Perdido aqui, velho. Não sei se eu vou pra lá, ó. Ou se eu vou pra lá, ó. Ai, socorro! Filha da mãe. Tô doidinho, eu tô doidinho. E é? É, eu pulei o muro do Capes ali, que eu gosto de arrumar pau nos outros. Pega aí! Que isso, rapaz? Tenha calma. Não corre, não! Socorro! Vai, fresco, velho. Vem passar de novo aqui. Tô doidinho. Vem cá, vem. Já bem saiu. Vamos brincar. Ai, mamãe! É, eu sei como é que eu vou passar daí, menino. Deixa eu ver aqui. Vai. Opa! Vai, ai. Olha, rapaz. Bora almoçar. Vem cá. Vou nada. Vem cá, vem. Vou nada. Vem cá. Vem cá. Vamos brincar. Eu não quero. Eu tô te esperando. Um dia tu sai, tu não vai morar aí. Poxa, esse cabra tá ficando doido, mano. Pera aí. Ai, ganhei. Joia. Opa! Ó o Gustavo Lima aí, ó.